Checkmate, essa bebida que tá ganhando os carnavais brasileiros pela sua praticidade, né? Com a sua versão enlatada, gaseificada, de sabor já equilibrado, super prático para você tomar no teu rolê, seja na rua, seja onde for. Essa bebida que foi criada por três amigos que depois acabaram largando tudo para seguir a vida na indústria das bebidas com essa receita. Então é sobre esse drink que você vai aprender tudo hoje, inclusive o modo de preparo dele, logo depois da vinheta. Pois é, esse é um drink que foi criado em Belo Horizonte, Minas Gerais, por volta de 2015, por três amigos que eles já trabalhavam organizando eventos e festas, e aí eles criaram esse drink quando um cliente veio com uma certa demanda para eles. Eles criaram esse drink que fez o maior sucesso nas festas que eles organizavam, e logo eles perceberam o potencial que aquilo tinha, potencial, né? E aí eles fundaram a Checkmate, a empresa que hoje vende esse drink enlatadinho, que tá ganhando os carnavais brasileiros, que hoje eu vou te ensinar a preparar aqui. Bom, esse é um drink com cara de drink brasileiro, com sabor de drink brasileiro, feito com ingredientes com sabor brasileiro. Você vai ver como essa receita aqui fica muito legal se você nunca tomou. Essa é a sua oportunidade, hein? Vamos pegar aqui, ó, um copo longo. Se você quiser utilizar um copo normal, esse meu copo aqui tem 500 ml mais ou menos, você pode utilizar um copo normal. Só tô utilizando esse daqui porque eu vou utilizar muito gelo em mini cubo ou gelo britado. Isso ocupa mais espaço no copo, deixando menos espaço para bebida. Então, se você for utilizar gelo normal, em cubos de tamanho normal, você pode utilizar um copo longo de 250, 300 ml tranquilamente, fechou? Então vamos lá, vou começar enchendo meu copo com gelo. Eu vou colocar gelo em cubos normais no fundo para manter a temperatura por mais tempo sem dar tanta diluição, e vou completar ele com gelo em mini cubo, tá? Vamos lá. Feito isso, a gente pode começar com a nossa base alcoólica. E o Checkmate tem a base alcoólica de rum branco. Você pode utilizar a marca que você quiser. Eu estou utilizando Bacardi. E vai para dentro aqui 50 ml. Maravilha! Vamos utilizar agora Chamate. E eu vou colocar aqui 80 a 100 ml. Vai do quanto você prefere o seu drink mais ou menos diluído, tá? Vou colocar aqui uns 80 ml. Show de bola! Próximo ingrediente agora, suco de limão Tahiti, que eu vou utilizar aqui 20 a 25 ml, tá? Eu tô utilizando 20 aqui, vai do quanto você quer ele mais ácido ou menos ácido. 20 ml já é o suficiente. Podemos então dar uma boa mistura aqui. Misturar bem esses ingredientes, deixar a mistura bem gelada. Vou completar com mais gelo. Agora, para finalizar, cadê meu refrigerante aqui? Refrigerante Guaraná, tá? Essa é a pegada desse drink, né? Chá Guaraná, é uma bebida bem brasileira mesmo, né? Eu vou completar aqui, jogando bem perto do gelo para não espumar demais, a gente não perder tanto gás no refrigerante. A gente pode completar o que vai dar mais ou menos uns 100 ml, quase a mesma quantidade do Chamate que a gente colocou, beleza? Maravilha, olha que coisa linda. Vamos dar agora uma mexida de leve, afinal a gente colocou um ingrediente gaseificado, a partir de agora é só mexer na manha, a gente não quer perder o gás desse drink aqui, dessa bebida, naquela mexidona. Beleza, maravilha. E aí a gente pode finalizar, né? A gente pode decorar ele. Eu vou pegar aqui um pedaço de limão. Vamos cortar aqui um pedaço de limão tipo a francesa, né? Uma fatia de limão. Vou tirar aqui ele dessa forma, cortado no meio. Coloco minha faquinha bem no meio aqui e vou tirar essa fatia meio triangular aqui do limão. Show! Agora eu faço um cortezinho aqui, rompendo a polpa sem chegar na casca, e posso decorar aqui. E esse último ingrediente aqui é mais opcional, eu vou utilizar um raminho de hortelã, dando uma pancadinha para liberar os aromas, e colocar aqui no cantinho.
E tá pronto o nosso checkmate, direto dos carnavais brasileiros aqui pro nosso balcão, pro teu balcão aí, pra tua cozinha. Aprender a fazer esse drink aqui que é tão simples, não é? E ele fica tão bom, fica tão saboroso, tão refrescante, né? Esse é o foco desse drink, ele ser um drink muito refrescante. Então, vamos provar, vamos ver como é que tá. Eu simplesmente beberia um litro disso daqui tranquilamente, ainda mais dependendo do calor que tiver, pô, esse drink aqui é extremamente refrescante, muito bom mesmo, recomendo demais que você prove. Inclusive, dá pra entender, né, como é que esse drink ganhou Belo Horizonte, depois ganhou o resto de Minas Gerais, depois ganhou o resto do Brasil e hoje tá fazendo maior sucesso na indústria de bebidas prontas, de drinks prontos. Lembrando, você pode também aumentar a dosagem do rum e deixar ele mais intenso. Aqui ele fica bem suave, bem tranquilo pro paladar, então não precisa se preocupar em consumir esse drink aqui. Mas caso você queira aumentar a dosagem, aí sua conta em risco. E sabe o que pode deixar o seu checkmate ainda melhor, ainda mais perfeitinho? Dá like nesse vídeo, é lógico. Se inscrever aqui no canal e considerar até ajudar ainda mais o meu trabalho participando do nosso clube de membros. Pois é, agora o clube de membros aqui do canal está funcionando, você pode se tornar um membro, ajudar muito mais o meu trabalho a crescer aqui no YouTube. Então considere participar do clube de membros aqui, conheça as vantagens clicando no botão Seja Membro aqui embaixo. E claro, caso você queira se tornar o meu aluno e aprender coquetelaria profissional comigo, você pode se inscrever no meu curso, tem link aqui na descrição. O curso mais completo de coquetelaria na internet, meus amigos. Então é isso, meus amigos. Bebam com moderação e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. Considere conhecer os meus e-books e os meus cursos. Tem link na descrição desse vídeo. E me segue nas outras redes sociais que estão aparecendo aí na tela.